Oi, meus amores! E agora a gente vai para mais uma aula de história. E você já sabe qual é o título do que vamos tratar nessa aula? Abra sua apostila na página 28. Vamos falar sobre os produtos que foram se modernizando, ficaram modernos no Brasil. Modernos, sim! Por quê? Você está lembrado que a gente falou bastante nas nossas últimas aulas sobre a produção do café? Até então, primeiro veio o açúcar, depois o café, eram os produtos que mais rendiam dinheiro e enricavam alguns fazendeiros aqui no nosso Brasil. Tá lembrado disso? Era o produto que ia para fora do Brasil, fazia sucesso e trouxe muita riqueza, trouxe muitos lucros só para os donos das fazendas cafeeiras. Só que o tempo passou e no século 20 chegou, 1900, né? E aí chegaram junto também os surgimentos de fábricas. Eu não sei se você já ouviu falar nessa palavra, a Revolução Industrial. Outras pessoas costumam chamar de elevação industrial. O fato é o seguinte, meus amores, olha só. Antes, todos os produtos eram feitos manualmente, por isso que nós chamamos de produtos manufaturados. Por que produtos manufaturados? Porque vem da palavra mão. Eram feitos pelas próprias mãos dos seus trabalhadores. Por exemplo, olha aqui essa fábrica, essa foto aqui mostrando em um galpão, né, em um espaço aí. A fabricação de sapatos é um produto. Então, assim aconteceu no Brasil. Não acabou a história de só o café que dava lucro. Outros produtos, porque a população cresceu, a ferrovia trouxe gente, levava gente e foi surgindo a necessidade de produzir novos produtos. Então, por exemplo, velas, sapatos, uma porção de produtos eram feitos pelas próprias mãos dos trabalhadores. Isso levava muito tempo. Um único trabalhador, ele tinha que cortar, por exemplo, para fazer um sapato, cortar o couro, medir, bater a brocha, passar cola, pintar, arrumar, deixar todo prontinho até chegar na mão do cliente. Então eles fabricavam só o que as pessoas iam e encomendavam. Então demorava muito tempo para fazer um sapato, por exemplo, e era muito caro. Então poucas pessoas podiam comprar. Isso é um atraso. Olha agora essa outra imagem aqui. Essa fábrica aqui também está produzindo sapatos. Qual das duas você acha que ia produzir com mais facilidade, rapidez e com menos custo até para ser vendido mais barato? A fábrica. Então, o surgimento das fábricas veio, acabou com aqueles trabalhadores que faziam seu trabalho manualmente, artesanalmente. Porque demorava e vendiam mais caro. As fábricas vinham, contratavam pessoas para trabalharem, pagava super barato para essas pessoas, nunca pagaram um salário justo. Porém, eles ganhavam muitos lucros, ficavam ricos e assim conseguiam vender os produtos com mais rapidez. Bom, o fato, galerinha, é, você percebeu então a diferença dos produtos feitos nas fábricas e os que eram manufaturados, porque eram feitos à mão, e os outros na fábrica. O tempo foi passando e as fábricas foram substituindo essa mão de obra. Os produtos eram feitos, também produzidos pelos homens e pelas máquinas que ficavam em suas fábricas. O Brasil passou por esse processo também, só que tem 100 anos de lá para cá que o Brasil começou a fabricar alguns produtos de luxo, como roupa, que mais? Produtos de limpeza, acessórios de roupa, chapéu, guarda-chuva, sabonetes, creme dental. Na página 29, você poderá, olha aqui essas imagens. Do ladinho dessas imagens, você deve usar seu marca-texto nessa informação. Por quê? Quando o Brasil começa a trazer as fábricas e montar suas indústrias aqui, houve a necessidade de vender seus produtos também aqui dentro do nosso país. E o que fazer para isso? Então eles foram investir em propagandas para
Para quê? Para divulgar o produto. Porque antigamente, quando os produtos eram feitos manualmente, a pessoa que tinha necessidade procurava lá aquele vizinho que fazia o sapato ou aquele que fazia a vela, ia lá e dizia: olha, eu preciso de tantos quilos de, sei lá, de sabão ou de vela ou dois sapatos aí para dois filhos meus. Era assim. Como as fábricas começaram a fabricar produtos em grandes quantidades, para que eles não ficassem com esses produtos presos na fábrica, encalhados ali, sem dar lucros, o que que eles fizeram? Vamos fazer um esquema para que o povo tenha vontade de comprar o produto. E assim eles começaram a investir, olha aqui, em propagandas. Você consegue ver o que está escrito aí, ó? O primeiro tem duas imagens. A primeira imagem é um pneu aí, era uma propaganda dos pneus Pirelli, criado pelo imigrante italiano Fulvio. Por que italiano? Você está lembrado que muitos imigrantes vieram na época da produção do café? Muitos deles conseguiram avançar e a produzirem aí seus produtos e criarem suas fábricas. Aconteceu a mesma coisa com o grupo Matarazzo, eu vou falar daqui a pouco para vocês. Do outro lado tem a imagem aí, a propaganda de guarda-chuvas e sombrinhas. Nessas propagandas não existia televisão assim como hoje. Nós vemos todas as propagandas na internet, você está jogando, aparece uma propaganda de um produto ali. O objetivo das propagandas, galerinha, a gente já conversou sobre isso na sala de aula, é fazer com que as pessoas sintam o desejo de comprar um produto mesmo sem precisar dele. Então isso já começou junto com as fábricas, porque eles tinham que ter lucros, certo? Então naquela época eles faziam seus cartazes. Olha aqui essa outra imagem. Eles buscavam formas para divulgar os produtos, se fosse de sabonete, guarda-chuva, de pneu, roupa, chapéu, seja qual fosse o produto, eles tinham que divulgar para as pessoas conhecerem, confiarem e sentirem o desejo de ter aquele produto em casa também. Então eles faziam cartazes. Nessa foto aqui, foi uma foto tirada de um banco de uma praça que fica na cidade do Rio de Janeiro. Veja o que está escrito no banco, tem alguma coisa escrito aí, né? Então eles usavam bastante, até hoje, se você andar por aí, cidade pequena do interior, é normal a gente ver nos bancos de praças propagandas de lojas, alguma coisa assim. Então essa era uma das formas que eles usavam para poder vender os produtos. Na sua página 31, tem assim, o Jornal do Estado de São Paulo, tá aí, ó, tá vendo o jornal aí de São Paulo? Ele, em 1911, é uma matéria desse jornal comentando quanto o grupo Matarazzo cresceu. A família Matarazzo foram os imigrantes italianos, ficaram no interior de São Paulo. Eles começaram com uma pequena vendinha e ali eles vendiam banha, sabe, no lugar do óleo. Só que eles foram crescendo. Um era Giuseppe Matarazzi e o outro era Luigi Matarazzi. Era o sobrenome deles, Francesco Matarazzo. Essa família cresceu tanto aqui em São Paulo e eles desenvolveram mais de 350 fábricas em várias cidades de São Paulo. Eles dominaram, fabricavam desde alimentos, perfumarias, sabonetes, cremes, principalmente tecidos. Eles investiram e tiveram muito sucesso fabricando. Era, a gente fala da construção dos produtos têxteis. Então eles avançaram e enriqueceram muito aqui em São Paulo. E assim, ó, olha essa imagem. Foi necessário criar grupos, galpões para essas fábricas e também prédios, formando assim a parte do escritório e o local da produção desses produtos. Antes, quando os produtos eram apenas manufaturados, eram feitos nas suas oficinas, na sua própria casa. Mas com o advento, com a chegada dessas fábricas, foi surgindo a necessidade de mais construção, mais, e aí sim a necessidade da energia elétrica, que a gente vai completar essa aula numa próxima, certo? Então, foi necessário contratar mais trabalhadores. Daí veio aquela história de que vir para São Paulo, qualquer lugar do Brasil, as pessoas sonhavam em morar em São Paulo porque aqui tinha muito emprego nas fábricas.
Essa foi uma época, 1910, 1920, 1930. Foi uma época que o Brasil, e principalmente aqui em São Paulo, as fábricas realmente cresceram e vendiam muita coisa. Outro produto que o Grupo Matarazzo se destacou aqui em São Paulo era com a produção de farinha, eles importavam para outros países também, certo? Na página 31, na última imagem, que é essa que está aqui, ó. Um conjunto de edifícios das indústrias. Veja que está no plural, das indústrias Matarazzo de São Paulo. É uma foto aqui em São Paulo de 1977 ano. Ou 1977. Eu nasci em 73, então eu tinha 4 anos de idade quando essa foto foi tirada. O grupo Matarazzo estava forte e muito rico em São Paulo. Eu andei pesquisando e o grupo Matarazzo, ele entrou em falência, né? A neta desse Francesco Matarazzo foi a última que ainda continuou com a fábrica que até hoje existe do sabonete Francis, se eu não me engano, que eu estava pesquisando agora. E mesmo assim, ela precisou vender por conta da falência. Então hoje o grupo Matarazzo realmente acabou, não domina mais o mercado. E nem seus produtos, já passou a fase que eles tiveram muito lucros, mas essa neta que abriu a concordata aí e a falência. Galerinha, vocês conseguiram compreender a diferença entre os produtos que eram fabricados manualmente, manufaturados, e as empresas ou as fábricas que eles chamavam de Fabris, né? Fabris ou Fabris, eu não sei qual é a pronúncia correta, então eu vou ler do jeito bem aportuguesado, né? Produtos Fabris aqui, a diferença fabricado em casa e o que era fabricado depois passou a ser fabricado em, a ser produzido em fábricas, ok? Vou deixar um pequeno vídeo mostrando para vocês um pouco de como surgiu isso, como foi que surgiram as indústrias no mundo inteiro, inclusive, e não só aqui no Brasil, e hoje virou essa revolução tecnológica, industrial, cultural, social, e aí a gente consegue fazer uma lista do que foi positivo e do que foi negativo para todas as pessoas, para a humanidade. Beijo para vocês e me encontrarei daqui a pouco em nossa aula ao vivo. Até daqui a pouco! Oi, alunos! Vamos para a nossa aula de hoje? História, o trabalho na indústria. Você já parou para pensar na importância das fábricas e indústrias na nossa vida? Você sabia que seu caderno e livros foram produzidos em uma fábrica ou indústria? Mas antes de seguir em frente, me responda: você sabe o que é uma fábrica ou indústria? Fábrica ou indústria é um estabelecimento industrial onde se transformam matérias-primas em produtos destinados ao consumo. Antes do surgimento das fábricas, os produtos que as pessoas precisavam eram feitos à mão, por artesãos em pequenas oficinas. O processo de produção era lento, pois uma única pessoa realizava todas as etapas da produção e usava-se ferramentas muito simples. Hoje em dia, as fábricas produzem uma grande variedade de produtos, como carros, celulares e aviões. O trabalho nas fábricas é realizado com a ajuda de ferramentas e máquinas, e a produção é dividida em etapas. Assim, vários trabalhadores são responsáveis por parte da produção. Vamos para algumas curiosidades sobre as fábricas? As fábricas surgiram há mais de 200 anos na Inglaterra. O trabalho era repartido em diversas tarefas e cada trabalhador realizava uma delas. Foram criadas máquinas a vapor. Isso permitiu produzir na época muito mais em menos tempo. Com isso, o preço dos produtos diminuiu e eles passaram a ser acessíveis a um número maior de pessoas. Então, alunos, nossa aula termina por aqui. Eu sou a professora Priscila de Medeiros. Até a próxima!